centurião foi curado com uma palavra de Jesus. Bartimeu também foi vitorioso. Com uma palavra, aquele cego viu a luz. Basta uma palavra, Senhor. Basta uma palavra, sim, porque a tua palavra é poderosa. Ordene agora a vitória para mim. Lá no tanque de Betesda havia um homem que há 38 anos estava deitado. Jesus chegou, lhe perguntou: quer ficar sã? Com uma palavra, aquele moço foi curado. Basta uma palavra, Senhor. Basta uma palavra, sim, porque a tua palavra é poderosa. Ordene agora a vitória para mim. Jesus pediu para a viúva não chorar, e no mesmo instante fez o filho dela reviver. Jesus chamou: Lázaro, vem para fora. Lázaro saiu, pois tua palavra tem poder. Basta uma palavra, Senhor. Basta uma palavra, sim, porque a tua palavra é poderosa. Ordene agora a vitória para mim, porque a tua palavra é poderosa. Ordene agora a vitória para mim.